vez ou outra, ele ainda ruge alto. Mas com o passar dos anos, são mais de 40 trabalhando com a paixão nacional, Leão, digamos assim, amansou. Questionado por um repórter sobre um desentendimento que tiveram no passado, o comandante São Paulino deu uma aula de maturidade e bom humor. Eu acho que o mais importante, independente de você ter um atrito ali na esquina, no dia seguinte você passar por cima dele. Eu, sinceramente, nem lembraria de você em relação ao episódio que você estava me falando. E tenho absoluta certeza que o culpado foi você. Mas não tem problema. A verdade é que tem certas coisas que não compensam. Você luta e o fluxo e a correnteza não muda. Chega uma hora que você fala, pera um pouquinho, deixa eu contornar a correnteza. Faz coração!